Amado Espírito Santo, como necessito que venhas depressa aquecer o meu interior, que é tão gelado, tão sombrio. Vem com teu calor, vem com tua luz. Obrigado, amado Espírito Santo de Deus. E introduzi-me também nas profundezas desta palavra do Filho de Deus, humanado, nosso Senhor Jesus Cristo, que nos é trazido em seu Evangelho por São Mateus, capítulo 10, versículo 34, e capítulo 11, versos 1. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: não penseis que vim trazer paz à terra. Não vim trazer a paz, mas sim a espada. De fato, vim separar o filho do seu pai, a filha de sua mãe, a nora de sua sogra. E os inimigos do homem serão os seus próprios familiares. Quem ama seu pai ou sua mãe mais do que a mim, não é digno de mim. Quem ama seu filho ou sua filha mais do que a mim, não é digno de mim. Quem não toma sua cruz e não me segue, não é digno de mim. Quem procura conservar a sua vida, vai perdê-la. E quem perder a sua vida por causa de mim, vai encontrá-la. Quem vos recebe, a mim recebe. E quem me recebe, recebe aquele que me enviou. Quem recebe um profeta por ser profeta, receberá a recompensa de profeta. E quem recebe um justo por ser justo, receberá a recompensa de justo. Quem der ainda que seja apenas um copo de água fresca a um destes pequeninos, por ser meu discípulo, em verdade vos digo, não perderá a sua recompensa. Quando Jesus acabou de dar essas instruções aos 12 discípulos, partiu daí a fim de ensinar e pregar na cidade deles. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Este texto pode nos surpreender, né? Pode nos questionar, dizer, mas o que Jesus está dizendo? Que não veio trazer a paz, mas sim a espada. Que tipo de paz Jesus está se referindo aqui? É aquela que diz, não, eu não vou criar problema, não. Cada um faz o que quer. E se tu pensa assim, tá bom. Esse tipo de paz é condenada por Jesus. E por que que ele fala da espada? Que tipo de espada Jesus está falando neste texto? Claro que não está falando da espada, a arma, a espada. Mas nós sabemos que esta espada aqui é a palavra de Deus. E quando ele diz, eu vim trazer divisão entre pai e filho, mãe e filha, nora e sogra, o que está dizendo? Que a sua palavra, muitas vezes, cria situações dolorosas. Quem não ama mais a mim do que a seu pai, sua mãe, seus filhos, seus bens, ou seja, aquele que me troca, aquele que, conhecendo minha palavra,
troca a minha palavra pela palavra do filho, pela palavra da mãe, pela palavra do pai. E como tem sido tão comum em nossos dias, preferirmos buscar e aceitar palavras doces, palavras que dizem, não, tudo bem, é assim mesmo hoje em dia as coisas são diferentes, e nós nos aninhamos em nossos pecados porque preferimos estas palavras. Cuidado aqueles que têm autoridade, aqueles que Deus chamou para dizerem, anunciarem e viverem a sua palavra e a trocam por conceitos humanos, por favores humanos, por aplausos humanos. Cuidado. Cuidado porque está profanando o próprio Deus, porque Deus é a sua palavra. Quem ama seu pai e sua mãe mais do que a mim, não é digno de mim. E quantas vezes nós nos apoiamos em falsos amores, em falsas caridades, esquecendo que a verdadeira caridade é a verdade de Deus. Quando Maria tem em seus braços, descido da cruz, Jesus morto, a palavra, a liturgia daquele dia de Nossa Senhora das Dores diz: Maria segurava em seus braços a caridade divina, o amor divino, que é seu Filho Jesus Cristo. Então, sempre que trocamos a palavra de Jesus por qualquer outra situação, por qualquer outra pessoa, seja quem for, nós estamos profanando o próprio Deus. Estamos esquecendo de usar a espada. E esta espada da palavra vem para destruir a morte, para destruir a força do inimigo em nossas vidas. Eu não vim trazer a paz do relativismo, das ideologias, das mentirinhas, dos amores falsos. Não, eu não vim trazer isso. Eu vim trazer a espada, a minha palavra. E quem não souber usar a espada da minha palavra e não viver esta palavra, não é digno de mim. A palavra de Deus também diz: quem não toma a sua cruz e não me segue, não é digno de mim. De que cruz Jesus está falando aqui? Da nossa vocação. Se você tem uma família, certamente as preocupações e tudo o que acontece nesta sua família é chamada de sua cruz. E Jesus está dizendo aqui: olha como eu vivo, como eu vivi, e faça o mesmo. Quem não toma a sua vocação, a sua cruz, os seus desafios de todos os dias, e não me segue, e não olha como eu fiz, como eu quero que faça, este não é digno de mim. E quem procura conservar a sua vida biológica, desprezando a palavra de Deus, para viver na comodidade de sua vida biológica, vai perdê-la. E quem perder a sua vida, quem sacrificar a sua vida, quem não se deixar conduzir pela moleza, pelos bem-estar, por causa de mim, vai encontrá-la e vai tê-la plenamente na vida eterna.
quem vos recebe, a mim recebe. E quem me recebe, recebe aquele que me enviou. Quem enviou Jesus? O Pai Eterno. Depois o Senhor vai falando. Quem recebe um profeta por ser profeta, este receberá a recompensa de profeta. Por isso que muitas vezes dizemos, quem evangeliza conosco através da partilha dos seus bens, dando-nos a possibilidade de continuar falando da palavra, continuar usando a espada da palavra, este terá a recompensa de evangelizador. Veja, é a palavra de Deus que diz: quem der, ainda que seja apenas um copo de água fresca, a um desses pequeninos, que são os que servem o Senhor, por ser meu discípulo, em verdade vos digo, não perderá a sua recompensa. Este texto do Evangelho nos fala tão claro. Não vamos preferir aplausos, glórias, falsas amizades, falsos elogios, falsas riquezas e etc. Mas vamos seguir de verdade a palavra de Deus. Porque é na palavra de Deus que se constrói a verdadeira vida, a verdadeira dignidade nesta terra, e se está também cuidando da vida eterna. Amém.